Olá, eu sou o Dr. Murphy. Meu prazer é incomodar a vida de todo mundo. Não tenho preconceito, mas a minha preferência é incomodar o pessoal de TI. Tudo que pode dar errado na TI no dia em que não pode dar errado, faço dar errado bem nesse dia. Nesse momento, acabei de criar um conflito de dado no sistema de informações de venda do senhor usuário. E aí, colega? Muito trabalho hoje? Nem me fale. Olha que eu tenho que finalizar esse gráfico aqui de vendas. Ele quer dar um pau no sistema justamente hoje. Eu preciso finalizar isso. Calma. Não se desespere. Liga pro suporte. Explica para eles o que está acontecendo. E daqui umas 48 horas vão te retornar mostrando onde está o conflito. 48 horas? Eu não tenho todo esse tempo. Eu não tenho. Bom, então só tem uma maneira de resolver tudo isso. Qual? Faça o seguinte comigo. Saravá, meu pai. Sai desse corpo que não te pertence. Tá amarrado. Nossa, quanta concentração, hein? Deixe-me adivinhar. Deu pau no seu relatório de vendas porque está dando conflito no sistema. Relatório? Relatório é coisa do passado, imagina. Aqui nós temos o serviço NOC da Premier. Fornece um painel de controle com todos os indicadores de venda em tempo real. NOC da Premier? Painel em tempo real? E o conflito de dados que eu criei? Quero dizer, quando acontece algum conflito de dados no sistema, não dá pau nesse painel? Então, Dr. Murphy, esse serviço NOC da Premier é que faz o monitoramento 24/7, enviando alertas de conflito, mostrando onde podem surgir problemas antes que os problemas aconteçam, entendeu? E como eu já te falei, o sistema disponibiliza painéis de controle em tempo real, né? Isso me possibilita ter uma noção ampla de como está a saúde da empresa no dia a dia. Mas eu queria... Agora, o senhor me dá licença que eu acabei de formatar uma proposta para melhorar as nossas ações de venda aqui na empresa e vou levar lá para a diretoria. Você sabe que o NOC facilitou a minha vida? E muito. Ah, esse pessoal da Premier realmente é show de bola. Me deram tempo para pensar no que realmente interessa. Mas que droga! Esta é a Premier, uma empresa de soluções criativas e inovadoras para você fazer mais com menos. Venha fazer parte do hall de clientes que usa os nossos mais de 20 anos de experiência para construir operações mais criativas, inovadoras e focadas no seu resultado. A gente entende de TI e entende de você.